A parte que ele mais, que eu mais achei legal do livro foi porque ele coloca o vendedor em uma posição de destaque e prestígio. Isso é uma coisa que nós vendedores precisamos muito. A gente precisa parar de ter complexo de vira-lata, porque a gente tem complexo de vira-lata. Você acha que vendedor não é importante, você é um maluco, porque vendedor é a peça mais importante de todo lugar. Sem venda não tem faturamento, sem faturamento não tem empresa. Como é que vai pagar salário? Não tem como, entendeu? Beleza. Então, assim. Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é André, eu sou Head de Produtos aqui da Ativa Investimentos e hoje, dica de livro. É um livro que eu gostei muito de ler, facinho, rapidinho, interessante. Chama Bora Vender, de um cara que se chama Alfredo Soares. Ele é um empreendedor do ramo da internet, então ele faz essas paradas de web, growth hacking, essas coisas todas. Eu achei muito legal, porque é um livro que traz pra gente que trabalha com vendas, que é vendedor, que tem isso no coração, orgulho de fazer parte desse time de vendedores que fazem o mundo ficar melhor. Então vamos lá. É muito interessante você se perguntar por que uma corretora de valores está me falando sobre um livro que fala de vendas. Porque uma corretora de valores tem como função intermediar os negócios dos superavitários para poderem fazer o seu dinheiro render mais, administração de patrimônio, essas coisas todas, né? Porém, estamos no Brasil, tá? Estamos em 2022. E a realidade desse país que a gente vive é que a maioria das pessoas não são superavitárias. Elas têm pouco dinheiro, inclusive. E a maioria delas, esmagadora, deve, não tem reserva nenhuma e tá vendendo almoço para comprar janta. Certamente você sabe do que eu tô falando, porque se você faz parte do Brasil, você sabe do que eu tô falando. Então, é muito importante a gente abordar esse tipo de tema, por quê? Porque o empreendedorismo, ele faz com que as pessoas consigam transitar entre classes sociais. E é um assunto pouco abordado, por quê? Porque entender como essa máquina funciona demanda um pouco de paciência e até muita dedicação para você entender como que essas coisas funcionam, né? E venda, que é o tema desse livro que a gente vai falar hoje, é um assunto que bate diretamente no empreendedorismo. Por quê? Porque você não consegue fazer uma empresa funcionar se você não tiver venda, se você não tiver receita, se você não tiver geração de caixa. Essa palavra, geração de caixa, é o que faz um negócio ser sustentável. Sem geração de caixa não existe negócio, sem venda não existe geração de caixa. O livro em questão, que é a dica de hoje, o livro se chama Bora Vender, do Alfredo Soares. Eu já comentei que é o livro de um empreendedor do mercado digital, então ele tem uma empresa que trabalha com essas coisas de web, né? Lojas, web, marketing, né? Muito importante. Os pontos que eu achei muito interessantes para a gente abordar, tá? Primeiro ponto, ele aborda a venda como uma parte muito importante e crucial de qualquer negócio. Então, isso traz para as pessoas que trabalham com vendas uma ideia de pertencimento. Então, é importante para você entender de venda e ele caracteriza a venda de um jeito que eu achei muito inteligente, que é uma função humana. Sim, claro, é uma função humana, a gente trabalha com isso, mas também é uma função processual. Você precisa ter método para poder vender, você precisa saber o que você está fazendo. Existe um conhecimento, uma ciência por trás da venda. Não é simplesmente o cara é um bom vendedor porque ele fala bastante, porque ele vende água no deserto, porque ele vende qualquer coisa do tipo. Não é isso. Você tem um estudo do público que você quer atingir, você tem uma solução que você oferece para resolver um problema. Isso é muito interessante. E essa visão, ela fica muito clara de um jeito muito simples de você entender. Então eu gostei bastante da simplicidade da linguagem, da direção, porque foi bastante direto, e da história que permeia, porque ao longo do livro ele vai explicando as próprias passagens dele, né? Então é um cara que você consegue se identificar, certamente não é a história normal do brasileiro, que é pobre, que vem de uma família sem muita condição, etc. Não é, já veio de um ponto um pouco melhor, mas isso não tira mérito nenhum do que ele conseguiu construir ao longo da vida dele, né? Então, durante o livro, ele vai explicando as coisas que ele passou, principalmente com relação ao esporte, que eu também achei muito interessante, que tem uma história bonita de esporte, polo aquático, questão de disciplina e etc. Né? Então, esses são alguns pontos que me chamaram bastante atenção e que colocaram tudo isso no universo de empreendedorismo, de venda, de uma forma bastante tranquila de você absorver. Então é um livro que, além de mostrar essas características,
também serve como motivação, porque você lê o livro e você enxerga que é possível, você consegue chegar nesse nível, com muito trabalho, com muita disciplina, entendendo as coisas que você faz, você consegue chegar. Então, para mim, é um livro que tem algumas funções, né? É trazer pra gente o orgulho de ser vendedor, de entender a importância que você tem dentro dessa cadeia, a necessidade de você ter disciplina e encarar a venda como um processo, de fato, né? Não é sorte, não é o cara aí com a sua cara, é você mostrar um serviço, mostrar um produto que realmente resolve um problema, que você consegue agregar valor para a sociedade, né? E isso é alinhado, né, com a ideia do esporte, disciplina, foco, que eu achei muito interessante, num contexto leve que qualquer brasileiro vai ler e vai entender e vai se colocar no lugar e vai ver que é possível chegar. Então tem esses pontos aí que para mim foram muito importantes aí nesse livro. Agora, com tudo isso que eu falei, você pode estar pensando: ah, mas esse livro não é para mim, porque eu não sou vendedor, eu não vendo nada, eu trabalho no escritório, eu não faço nada disso, eu trabalho numa padaria, numa oficina mecânica, alguma coisa assim. Não. Você precisa entender que você é vendedor todo o tempo. Todos nós somos vendedores, nós vendemos a nossa imagem, nós vendemos o nosso trabalho. Se você trabalha para alguém, você vende a sua hora para essa pessoa, então você ainda assim é vendedor. Então, assim, no limite, na vida, todos nós vendemos a todo tempo. Quando você vai sair com aquela gatinha ou com aquele gatinho, você precisa se vender para essa pessoa, para ela comprar você. Senão não vai acontecer absolutamente nada. Vocês sabem do que eu tô falando. Então, é importante que você considere a venda uma ação humana. E uma ação humana normal, que não tem nenhum demérito, nem nada do tipo. Ah, também não vou falar que é super estimada como o trabalho de um médico, etc. É tão importante quanto. Sem vendedor não existe negócio, sem negócio não existe faturamento. Sem faturamento não existe empresa, não existe salário, não existe nada. Então é mais ou menos isso. Então eu espero que você tenha gostado dessa dica, que você tenha entendido esses pontos que eu comentei. Um livro tranquilo de ler, bem fácil, indico. Ai, mas eu não sou muito de ler porque eu não tenho muita paciência. Olha, eu vou falar para vocês uma coisa. Você só tem um caminho para ficar melhor do que você é hoje. Você precisa ler. Ai, mas eu estudo visual. Leia. Ai, mas eu não consigo. Leia. Pega um livro, começou, tá chato, troca. Começou, tá chato, troca, porque tem um livro que foi feito pra você. Aí esse livro, ele vai te dar o prazer de ler. Aí quando você descobrir o prazer de ler, aí você lê de tudo. Machado de Assis, aí você vai ler de tudo. Mas você precisa encontrar o prazer de ler. Às vezes você encontra o prazer de ler lendo O Senhor dos Anéis. Por que não, né? E aí você encontra o prazer. Depois que você encontrou o prazer, você replica ele pra outras coisas até um pouco chatas, mas que vão ser boas pra você. Então, se você gostou dessa dica, se você gostou do vídeo, você dá um like, você curte, dá uma sugestão aqui embaixo dos livros que vocês gostam, de assuntos, temas variados, enfim. A gente quer fazer isso funcionar. Então, se você puder ajudar, se sinta à parte.